Pessoal, muito boa noite. Boa noite para o Gustavo, para o Miguel, para o Felipe que acabou de entrar, várias pessoas conhecidas, boa noite para Carolina, pessoas que sempre nos acompanham, quem puder convidar seus seguidores, agradeço bastante. Boa noite aqui para o Ricardo, acho, o Felipe chegando, é... Mauro, da Argentina, muito bom, Mauro. Se você aí estiver, deve estar com frio, né? Novo CPC. Esse é um tema que quem pediu há um tempo para eu conversar foi o Felipe. Demorei um pouquinho. Esses dias eu estou um pouco afastado do periscope, trabalhando demais. É... Muita palestra, muita gravação de aula, muito trabalho no cartório. E acabou não sobrando boa noite para Lorena. É, acabou não sobrando muito tempo para vir aqui no Periscope, mas eu quero ver se me esforço para retomar uma rotina de gravações aqui com vocês. E avisando, falando em gravações, que em breve nós estaremos, estaremos com uma nova aula na academia Ciplan Control M, que é a academia spcm.com.br. O Vitor está aí convidando os seguidores, quem puder convidar eu agradeço, o Ricardo aí de Cacilândia, no Mato Grosso do Sul, obrigado pela, pela presença. Então em breve, pessoal, lá na academia teremos um curso novo sobre escrituras de venda e compra e doação, um módulo prático e protesto de outros documentos de dívida, Assim como novidades do protesto voltadas ao novo CPC, tá? para quem tiver interesse, academiaspcm.com.br. E para o pessoal, para a turma do concurso público, também já estamos em fase de gravação nas aulas preparatórias para o exame oral do décimo concurso, lá no curso VFK, vfkeducação.com. Então, quem tiver feito uma boa prova na segunda fase, tiver esperançoso de que foi aprovado, não vai ficar aguardando sair o resultado para começar a estudar. Já se matricula lá no curso VFK e vamos começar a estudar. A minha parte é a parte do tabelião de notas e de protesto de letras e títulos. Tá bom, gente? Então, essas são as próximas aulas que nós temos aí, cursos gravados. Presencial... Eu vou estar no dia 18 de agosto em Suzano, fazendo minha palestra sobre o novo CPC e a atividade notarial. Se tiver alguém de Suzano, Mogi das Cruzes, Itaquapuá, Alto do Tietê, estarei por lá. Mas vamos falar da homologação do Penhor Legal. Engraçado que quando nós falamos em novidades trazidas pelo CPC atual, pouco se fala sobre a homologação do penhor legal pela via extrajudicial. Foi uma novidade, uma das poucas, né? Eu tenho é, falado muito sobre o novo CPC e atividade notarial, e o CPC trouxe pouca coisa de novo, né? Trouxe a famosa uso capião extrajudicial, é, que eu tenho falado tanto, aliás... Eu tô até para fazer um periscope aqui sobre isso, porque já mudou tanta coisa da última vez que eu falei sobre a Uso Capião com vocês. Mas esse monte de coisa que mudou ainda não tornou a Uso Capião um instituto dos mais efetivos, porque ainda depende... Boa noite para a que está chegando agora. Obrigado pela presença. A... Todas as mudanças, as flexibilizações que estão ocorrendo com o uso capião extrajudicial ainda esbarram na tal da anuência do proprietário. Enquanto tiver a necessidade da anuência do proprietário e enquanto a notificação expedida a esse proprietário não tiver retorno, boa noite aí para o pessoal que está chegando, eu não consigo ler o nome de todos, é, mas enquanto não houver... A interpretação do silêncio do proprietário como anuência e não como discordância, a uso capião extrajudicial, apesar de ser a grande vedete do novo código de processo civil, ela não vai ter uma grande utilidade prática. E para falar a verdade, pessoal, eu acho que não se fala tanto na homologação do penhor legal pela via extrajudicial pela pouca. É, também deveria ser possível a notificação por edital. É uma possibilidade, viu, Amanda? Seja lá qual fosse a possibilidade, no caso da usucapião, a gente tem que partir por uma linha de raciocínio semelhante à da retificação administrativa. Tá? Então, é, é, se o silêncio for considerado como concordância com a usucapião, bacana. Se não vamos deixar de lado porque realmente não vai usar quer saber minha opinião é que a uso extrajudicial ela teve uma coisa boa ela tem difundido muito as possibilidades de uso da ata notarial né mande o um pessoal para mim sou de viçosa Ceará bom um abração para você Cleison aí Cleil... Cleilson né Cleilson do Ceará aliás eu tive uma palestra no Ceará no mês de junho que foi muito legal e em breve estarei aí novamente a convite do Sinored para falar sobre a Uso Capião Extrajudicial. Foi muito bom, foi uma experiência excelente estar no Ceará. E em breve voltaremos aí para Fortaleza. Boa noite para a Ana Paula, que sempre nos prestigia, acabou de chegar agora também. Mas eu acho que não se fala tanto na, na notificação, perdão, na, na homologação do penhor legal pela via extrajudicial, pelo fato. De que ela não vai ter muita utilidade. E nós vamos explicar aqui o porquê. Tá? Eu até estou fazendo um teste que eu, eu, não, eu não andava falando muito nas minhas aulas desse assunto, mas vai que alguém vai perguntar esse negócio no exame oral, né? Então vamos tentar nos preparar para isso. Qual é a base da homologação do penhor legal? Pela via extrajudicial. Artigo 703, Cleilson, não temos data marcada, vai ser no segundo semestre. Assim que tiver data, é, eu aviso por aqui. Mas se você quiser também, dá uma curtida lá nas redes sociais do Cartório: nosso Facebook, que é o Tabelhão Delguércio, e o Instagram, que é o Insta Cartório. Sempre que tem palestra, eu posto lá, tá bom? Fica ligado que você vai conseguir é, informação pelas nossas redes sociais. Artigo 703 do novo Código de Processo Civil fala que, tomado o penhor legal nos casos previstos em lei, que nós vamos falar daqui a pouquinho, requererá o credor, ato contínuo, a homologação. E olha só que o parágrafo 2 desse artigo 703 do Código de Processo Civil fala: a homologação do penhor legal poderá ser promovida pela via extrajudicial mediante requerimento. Que conterá os requisitos previstos no parágrafo 1 desse artigo, do credor a notário de sua livre escolha. Então, o artigo 703 mantém a possibilidade da livre escolha do notário, prevista lá na Lei 8935, artigos 8 e 9, e há essa possibilidade de livre escolha. Agora, o que é o tal do penhor legal? Quando a gente fala em homologação do penhor legal, eu parto de um pressuposto que existe esse direito, que é o penhor legal. Como que eu posso conceituar? E aqui eu vou me valer da obra do meu amigão e doutrinador de primeira linha, que é o Cristiano Cassetari, que lá na obra Elementos de Direito Civil, cuja leitura eu recomendo a todos vocês, diz que trata-se de um direito real. Em que o devedor ou um terceiro transfere a posse de coisa móvel ou mobilizável de sua propriedade, suscetível de alienação, para garantir uma obrigação. Os sujeitos do penhor, que é um direito real de garantia e por isso pressupõe a existência de uma obrigação, são. O credor pignoratício, que fica com a posse direta, e o devedor pignoratício, que fica com a posse indireta. E o penhor legal, gente, aqui é que importa, ele independe de convenção, já que vem imposto pela lei nas hipóteses do artigo 1467 do Código Civil. Professor Cláudio Calo, que entrou aqui, muito boa noite, obrigado pela sua presença. Um abraço aí para o o meu amigo do Rio de Janeiro. Então, a homologação do Penhor Legal, ela independe de convenção. porque Ela tá. É, perdão, a homologação, o Penhor Legal. Legal, Cláudio, fico feliz que você tenha gostado do livro. E é um prazer ter você aqui sempre conosco. Muito obrigado, Cláudio Calo, promotor lá no Rio de Janeiro. E grande doutrinador, professor. Obrigado pela, pela palavra e pelo incentivo. É sempre bom ter ter você por aqui. Então, penhor legal não depende de convenção das partes porque ele está lá no artigo 1467 do Código Civil, tá? E tem, por óbvio, alguns outros casos esparsos aí na lei, mas eu quero dar para vocês uma ideia. Obrigado para o pessoal que está convidando os seguidores. Quem puder convidar seguidores aqui para nossa transmissão, eu agradeço sempre bastante para termos um bom número. De telespectadores interagindo aqui e nos ajudando a difundir o direito notarial e registral. Agora, voltando à base do estudo do penhor legal, nós temos o artigo 1467 do Código Civil, que traz o seguinte: olha só que legal, gente, vê se isso ainda existe no ano de 2016. São credores pignoratícios independentemente de convenção. Inciso 1. Um, os hospedeiros ou fornecedores de pousada ou alimento. É até engraçado, né? Sobre as bagagens, móveis, joias ou dinheiro que os seus consumidores ou fregueses tiverem consigo nas respectivas casas ou estabelecimentos pelas despesas ou consumo que aí tiverem feito. Inciso 2. O dono do prédio, rústico ou urbano. Sobre os bens móveis que o rendeiro ou inquilino tiver guarnecendo o mesmo prédio pelos aluguéis ou renda. Resumo dessa brincadeira, pessoal: o cara vai lá no hotel, não paga a conta do hotel e tem lá a mochila dele com meia dúzia de coisas, com, com joias, com dinheiro, com algum objeto de valor. E o dono, é até engraçado, né? E o dono desse hotel se apodera disso daí para garantir o pagamento da sua dívida. Tá? em tese o penhor legal vem disso aí ou então o inquilino caloteiro ele para ali de pagar o aluguel e o locador pega lá um, um skate um skate velho que ele tenha um minibug enfim tantas coisas aí olha é uma situação até engraçada boa noite para o pessoal que está chegando aí agora mas o penhor legal tá por esse caminho então a ideia qual que é eu Peguei aquele bem para garantir a minha, a minha. É, Felipe, é engraçado. Felipe, muito bonito na prática, isso, é, perdão, na teoria, nessa né, questão da autotutela. Mas veja que engraçado, que engraçada essa história das situações é, que a gente tá falando, né? Que a gente ima imagina isso em termos práticos. A gente não vislumbra muito isso hoje em dia, né? Mas, enfim. É... Vamos lá, continuando aqui, nota mil com essa cara de cansado ainda ensinando. É, talvez esteja com cara de cansado. Pessoal de Sinop, boa noite aí. Vamos lá, vamos continuar com a minha cara de cansado ou não. Vamos continuar. Mas o novo CPC, o que ele trouxe aqui com a questão da, da, da homologação do, do, do penhor legal, foi que é engraçado, né? Temos que dar risada, é bom rir também, né? Viver sério é meio sem graça, né? Mas vamos lá. Aí eu posso fazer essa homologação indo para um cartório de notas da minha confiança. Parágrafo terceiro é muito importante. Recebido o requerimento, o notário promoverá a notificação extrajudicial do devedor para, no prazo de cinco dias, pagar o débito ou impugnar sua cobrança. Alegando por escrito uma das causas previstas no artigo 704, hipótese em que o procedimento será encaminhado ao juízo competente para a decisão. Resumo do parágrafo terceiro. Eu vou fazer a notificação, tá? Aí eu vou. Eu, eu vou sobre essa notificação se pelo RTD. Ou outra forma, eu vou deixar para falar daqui a pouquinho com vocês, mas a verdade é que o devedor vai ter um prazo de cinco dias para pagar ou para impugnar a cobrança. Pagou? Ou, ou melhor, pagar, impugnar ou nada fazer? Pagou? Resolveu o problema. Não fez nada, nós vamos para o parágrafo 4 que diz o que? Transcorrido o prazo sem manifestação do devedor, o notário formalizará a homologação do penhor legal por escritura pública. Ok? Então, primeiro ponto: notifiquei o sujeito, em cinco dias ele pagou, beleza, resolvemos. Não pagou, faço a escritura de homologação do penhor legal. Impugnou, remeto para o poder judiciário. Então a ideia disso aqui é o quê? Se tiver. Qualquer tipo de discussão voltada a esse problema, alguma das causas ali do artigo 704 do Código de Processo Civil, que fala em nulidade do processo, extinção da obrigação e outros, isso vai para o Poder Judiciário. O tabelião vai fazer o quê? Ou ele recebe, receberá esse pagamento, ou ele faz a. Escritura de homologação do penhor legal: ele não vai ficar divagando a respeito dessa discussão se houver algum tipo de impugnação. Legal, agora tem um resuminho. Eu não sei se todos vocês já viram. Eu não quis falar da notificação no RTD, até por isso eu acho que bons trabalhos a gente tem que aproveitar. E eu até aproveitei esse trabalho na montagem dessa, dessa exposição que eu vou utilizar em aula inclusive. Então uma colega lá de Minas Gerais, a Letícia Maculã Assunção, que é tabeliã lá em Belo Horizonte, ela formalizada a homologação extrajudicial caberia recurso administrativo? Acho que não, Felipe. Eu acho que administrativamente não haveria campo para discussão. Mas vou falar para você daqui a pouquinho. Eu só vou entrar, como eu estava dizendo aqui, artigo do Gustavo Machado Fari da Letícia se chama O novo CPC e o Penhor Legal em Cartório de Notas, com notificação do devedor pelo RTD. Esse é o título do artigo. Está disponível se vocês jogarem no Google, em vários sites aí de Colégio Notarial, a Noreg e outros. E o legal desse, desse artigo, dentre tantas coisas boas, está no site aí. Ô, Felipe, posta o site aí para gente, por favor, o teu site, para facilitar a nossa vida. Aí a gente já, já deixa até indicado para o pessoal conferir. A, a leitura desse artigo lá no teu site, posta aqui para gente, por favor. Mas esse esse artigo da Letícia e do Gustavo, ele faz, além dele ter modelos e tudo mais, ele tem um passo a passo no final de como isso seria feito. De acordo com esse passo a passo, a parte vai fazer um requerimento para o tabelião de notas, adiantando o pagamento de uma ata notarial. Então a pessoa vai até o cartório, paga uma ata notarial, e aí teria a discussão de ser uma ata com O link é grande, vou compartilhar no grupo do Face. Legal, Felipe, obrigado. Obrigado. Vamos vamos prestigiar o trabalho do Felipe Caricati, que é um trabalho muito bacana, gente. Mas voltando ao artigo da Letícia, então a pessoa vai até o cartório de notas, vai fazer um pedido para essa notificação é, é, para homologação do penhor legal e vai deixar pago o quê? Uma ata notarial e eventualmente a notificação pelo RTD que é o que eu vou falar daqui a pouquinho. Ata notarial temos que ver como eu falei se vai ser uma ata com ou sem valor econômico porque vocês sabem que a, aqui em São Paulo pelo menos a ata notarial para uso capião extrajudicial foi considerada como uma ata com valor econômico. E isso influencia no preço final do produto, tá? A Letícia não entrou nesse mérito, mas partindo do pressuposto de que a ata notarial aqui em São Paulo para uso capião foi considerada com valor, acho bem possível tratar e bem razoável tratar essa ata aqui da mesma forma, tá? Apesar de eu não concordar muito com esse raciocínio, eu já expliquei aqui o porquê, não vou falar disso agora. Por que, que o raciocínio da Letícia é legal de fazer o pagamento dessa ata notarial? Porque se houver pagamento ou se não houver uma ou se eventualmente tiver alguma situação que pare o procedimento antes da escritura de homologação, o tabelião vai formalizar isso tudo por uma ata notarial. Ele só vai, vocês lembrem que ele só vai fazer a escritura de homologação do penhor legal se notificado, o credor ficar silente. Nas outras hipóteses, não vai ter essa escritura de homologação do penhor legal. Então, a situação seria resolvida com essa ata que documentaria todo o ocorrido. Eu gostei dessa ideia, tá? achei interessante. Notificação, ela diz aqui que será feita preferencialmente pelo RTD. Podendo ser solicitada pelo tabelião ao RTD por meio eletrônico e com pagamento de boleto. E após efetuada a notificação, o resultado poderá ser encaminhado ao tabelião também por meio eletrônico. Então, ela trata aqui que essa notificação pelo RTD é uma notificação facultativa. Em tese, se facultativa é, estaria possibilitado ao tabelião a situação de encontrar um outro meio é, é, confiável de, te, de buscar a localização desse devedor. Carta com AR, como é feito no protesto, penso ser uma possibilidade. É, uma notificação por algum portador de confiança do tabelião, penso também ser uma outra possibilidade, se eu considerar que o RTD não é obrigatório, tá? O aguardará o prazo de cinco dias após a notificação, verificará a existência de impugnação e, tendo em vista o resultado, lavrará ata notarial narrando todo o procedimento, desde o requerimento até a notificação, bem como fazendo constar a apresentação ou não a apresentação de impugnação. Então, foi o que eu falei. Se. O tabelião ficar perdão se o devedor ficar silente, nós vamos para a homologação do penhor legal. não ficou silente, pagou ou eventualmente houve uma impugnação ata notarial relatando o que aconteceu. havendo impugnação ela vai ser remetida ao juiz competente já falamos disso aqui 703 parágrafo 3 Agora não sendo feito o pagamento do débito no prazo legal. E não havendo impugnação, lembrem-se que nós já falamos disso também, o interessado comparecerá ao tabelionato, onde solicitará a homologação do penhor legal, que será feita por escritura pública com conteúdo financeiro conforme o valor do débito existente. Então, somente nessa hipótese de devedor notificado, não tendo impugnado ou não apresentado o pagamento, só nesse caso Exclusivamente nesse caso é que nós vamos fazer a escritura pública de homologação do penhor legal e, ato subsequente, esse credor vai dar o andamento necessário para que seja garantido o pagamento daquele débito existente com ele. O débito do, do hóspede caloteiro, do inquilino locatário caloteiro. Então, essa é a figura da homologação do penhor legal. Pela via extrajudicial. tá? É um procedimento razoavelmente simples, mas que eu, eu confesso a vocês que não obtive ainda nenhum tipo de solicitação nesse sentido. E em todas as aulas que eu tenho feito nos últimos meses, eu sempre indago se alguém já foi procurado, pelo menos por alguém, para fazer a tal da homologação do penhor legal pela via extrajudicial. Se algum de vocês que estão me assistindo aqui agora, que, que nos acompanham, já tiver notícia de um caso concreto e, que, e quiser relatar por aqui, até podemos é, é, avançar. Mas a verdade é que hoje não há notícia de colegas que tenham recebido essa solicitação. Por óbvio, é um instituto novo, né, pela via extrajudicial, e talvez as partes ainda não tenham muita ciência. Mas, traçando um paralelo, eu lembro que quando foi autorizado, por exemplo, o divórcio e o inventário por escritura pública, logo nas primeiras semanas, dos primeiros dias, a gente já começou a ser procurado para fazer, para praticar, coisa que não está acontecendo agora. Por quê? Porque me parece que esse instituto, é, é, o penhor legal, é um instituto que não é tão utilizado e não é tão habitual. Mas, mais. Fiquem os senhores sabendo que, se se depararem com essa situação, a mecânica de funcionamento é essa que eu disse agora, e eu recomendo muito que vocês leiam o artigo da Letícia e do Gustavo, que tem um conteúdo muito bom. E para quem está se preparando para o exame oral aqui de, de São Paulo, é, acho que é uma possibilidade de tema, porque é coisa nova, é coisa que não tem muita utilidade prática e talvez... Um examinador vai querer avaliar se vocês é, estão cientes dessa novidade, dessa mecânica de funcionamento e até mesmo qual seria a postura de cada um dos senhores se se deparassem com essa situação. Não pode ser estipulada mais de uma garantia no contrato de locação, todavia a locação pode estar. Felipe acho que ficou faltando um pedacinho aqui da, da, da tua pergunta, é, mas você tem meu e mail depois você me repassa lá e a gente con conversa a respeito de alguma eventual dúvida mais existência que você tem eu não consegui pegar o, o conteúdo integral da tua indagação, mas me passa um e-mailzinho depois que a gente conversa. Então, pessoal, era isso. Essas eram as, as ponderações que eu queria fazer com vocês sobre essa figura da homologação do penhor legal pela via extrajudicial, de maneira bem breve. E em breve vou voltar para uma nova transmissão na qual quero abordar a figura da ata notarial e a sua utilização na uso capião extrajudicial. É um tema que todo mundo gosta e que mudou um pouquinho da nossa última transmissão. Lembro sempre que se alguém tiver sugestões de tema, pode mandá-la pelo site do cartório, que é o www.delguercio.com.br. Normalmente a gente avalia algumas dessas sugestões. E eu espero conseguir um tempo para estar tá aqui com vocês falando com mais habitualidade sobre assuntos voltados ao direito notarial e registral, tá bom? Vou encerrar nossa transmissão de hoje deixando mais um pouquinho na tela o artigo 703 do novo CPC, para que vocês leiam, printem a tela. Aqui o Felipe agradece, dando os parabéns pelo gibi, Boa noite do líder Palmeiras. Por enquanto, o Corinthians está chegando. <laughs> Mas o um gibizinho que o Felipe está dizendo tá lá no nosso site, que é o .com Cartório na Escola é um projeto que eu adoro, sou apaixonado por esse projeto e o nosso último gibizinho foi sobre o testamento público. Tá lá no Facebook também, se alguém quiser ter contato. Tá bom? Pessoal, uma ótima semana para todos vocês. Fiquem com Deus, bons estudos, bom trabalho. Tem PDF, Felipe. Se você quiser depois para postar em algum lugar, me manda um e-mail que eu te repasso. Tá bom? Um abração para todos, uma ótima semana e até a nossa próxima transmissão. Obrigado, valeu!